Olá pessoal, muito bem-vindos. No vídeo de hoje eu vou dar uma dica muito simples, mas que ajuda bastante. A minha irmã, a Rosa, me deu essa dica e eu fiz, deu certo e eu vim compartilhar com vocês. Tá vendo esse embrulho aqui? É mostarda comprada em mercado e vem com essa raiz aqui, ó. Vem desse jeito. A dica é o seguinte: como replantar essas mudas? Isso mesmo. E agora eu vou dar a dica para vocês. Simples e fácil. Retirei todas as folhas para eu usar para fazer no almoço ou na janta. E sobrou essas mudinhas. Isso mesmo, gente. São mudas. É só plantar. Pode plantar num vaso. É, colocar no local que pega sol. Em poucos dias você vai colher em dobro. Agora eu vou mostrar o resultado das que eu plantei. Tem 15 dias. Aqui está o resultado. Olha como a mostarda fica bonita. Sempre eu comprava, né? Usava e jogava aquelas raízes fora. Agora eu aproveito todas. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. E se gostou, deixa seu like e até o próximo vídeo.